Castro Alves, no poema O Navio Negreiro, tem um momento que ele diz assim: Presa nos elos, duma só cadeia, a multidão faminta cambaleia e chora e dança ali. Superencarceramento. A palavra já aprisiona a gente por um grande momento nela mesma, né? Superencarceramento e as relações de raça e gênero no Brasil é o tema da socióloga, que é referência na luta a favor dos direitos das mulheres, dos jovens e da população negra, Vilma Reis. Por favor. Salve, salve. Bem-vinda. Salve, Jackson. Salve, salve, Vilma. Pedindo licença a todas as poderosas e eh, poderosas que já passaram por aqui. Eh, nessa jornada da Univerão, eh, para as pessoas que eu não, não falei ainda, não conheço, não vi ainda, meio míope aqui, meu nome é Vilma Reis, sempre me apresento com nome e sobrenome. Nós aprendemos com. Esta senhora chamada Lélia Gonzalez, filósofa, antropóloga, pensadora, que falou para a gente de amefricanidades, e, num texto clássico intitulado Racismo e Sexismo na Cultura Brasileira, Lélia nos disse e depois Luísa Barros contou num texto memorável. Em homenagem a Lélia Gonzalez, num texto no livro da Saúde das Mulheres Negras, intitulado, o, é, intitulado Lembrando Lélia Gonzalez, Luísa contou para nós, neste país, que numa sociedade violentamente racista, covardemente misógina, absurdamente baseada na discriminação, na produção. No uso da diferença, lamentavelmente, para produzir desigualdade, nós aprendemos com Luísa, com Lélia e com Beatriz Nascimento. Essa é a tríade das mulheres negras pensadoras que sacudiram esse país dos anos 70 para cá. Primeiro, Beatriz Nascimento, aquela que produziu o filme Ori e que nos fez voltar à serra da barriga para a gente não morrer de amnésia, para a gente não esquecer quem éramos nós. E, em seguida, Lélia Gonzalez. E nós, em 2016, do Mundo Visível, encerramos uma etapa com Luísa Bairros. Luísa, falando de Lélia, nos disse que, numa sociedade assim, é... Lélia nos ensinou que mulheres negras, homens negros, nós precisamos ter nome e sobrenome, senão racismo bota o nome que quiser na gente. Isso para nós é muito importante. Eu vim. Então, eu souvi uma Reis, com nome e sobrenome. Esse corpo nosso inteiro, em cada lugar que nós chegamos, ele fala. Precisamos dessa atitude ainda. É... E que muitas vezes nos custa e é transformado em tensão muita tensão. Mas eu fico pensando. É, na grandeza de mulheres que, e homens que passaram aqui por essa plateia e que outros que já partiram. Eu fico pensando das valas de que, falava, de que falava Malcolm X, que o racismo traga todos os dias o que seria de nós se Mestre King não tivesse sobrevivido ao massacre racial. O que seria de nós se Luísa Baixo não tivesse sobrevivido ao massacre racial? Então, eu vim aqui falar de encarceramento, guerras, drogas e o impacto dessa mistura explosiva na vida de mulheres negras, de homens negros, particularmente, qual o sentido que isso produz na vida da juventude negra, impedida de qualquer chance, Jackson, de se desenvolver, qualquer chance de levar uma vida para frente e o que é que isso verdadeiramente significa para nós? Obviamente que nossas referências para fazer esse debate é, é muito forte o que está acontecendo neste momento é, de criação é, que a Bahia sempre estava numa uma ação muito de iniciativa de professores de fazer cursos de verão e fazer a universidade de verão, mas quando nós nos juntamos para botar todos esses juízos, essas ideias e como diz Macota Valdina, todos esses jeitos aqui para a gente conversar e dizer nós vamos ser os donos e as donas do nosso futuro, nós viemos aqui falar de encarceramento em massa. Qual o sentido? Que lamentavelmente viramos de 2017 para 2018 com o Brasil perdendo vergonhosamente o quarto lugar mundial em encarceramento para o terceiro lugar. Nós saímos de uma marca em 2014 de cerca de 622 mil pessoas encarceradas, sem falar nas tantas outras que estão. É em liberdade condicional, que estão implicadas no sistema. É, nós sabemos que tratar desse tema, numa sociedade que está polarizada, num sentido de negação dos direitos humanos, em que amplas populações têm sido criminalizadas, hoje, falar em direitos humanos, muitas vezes somos abertamente rechaçados e rechaçadas. Né? Só que não é possível falar em encarceramento ou, na no nossa atitude, como diz Grada Quilombo, essa grande pensadora, nós viemos aqui falar do desencarceramento. Eu, como ouvidora-geral da Defensoria Pública do Estado da Bahia, nós nos comprometemos em, com esse documento, que são as 16 medidas contra o encarceramento em massa no país. Nesse momento, nós temos mais de 720 mil pessoas encarceradas, basta dizer que 76% dessas pessoas são negras, em que pese né, todas aquelas comparações simplórias e muitas vezes é, que não cabe em algumas questões que é, mas é porque vocês são maioria. Nós não queremos ser maioria somente na hora dessa interpretação muito superficial sobre a nossa existência no país. Pois bem. É, nós, ao trazermos para esse debate algumas pensadoras como Lélia e a própria Angela Davis, né, que recentemente, em, em julho, 25 de julho, estava na reitoria da Universidade Federal da Bahia e nos, e nos legou essa pérola que foi publicada por jornais do mundo inteiro e, destacadamente, o L. País. É, e é importante dizer que a, a TVE foi a maior inserção e acesso da população nesse país inteiro, em vários lugares do mundo, exatamente naquele momento ali. E é importante dizer que o outro grande debate da, na TV Educativa da Bahia é em relação às cotas raciais. Né? num debate mais recente. Pois bem, Angela Davis nos diz que quando uma mulher negra se movimenta, toda a estrutura da sociedade se movimenta com ela, porque tudo que é desestabilizado a partir da base da pirâmide social, onde se encontram as mulheres negras, muda-se a base do capitalismo. Eu, como parte de um movimento político, coletivo, potente, chamado Movimento de Mulheres Negras. Nós destacamos desde a construção da marcha em novembro de 2015 e chamamos a atenção para a questão do genocídio, da guerra às drogas e do superencarceramento, porque isso tem impacto direto em nossas vidas. Nós temos em nossas comunidades, Jackson, mulheres Meninas, tem meninas de 17, 18, 21 anos que são viúvas em nossas comunidades. Como alguém pode ser viúva aos 17 anos? Nós vivemos nesse momento uma situação de comunidades inteiras. Eu estou falando de territórios negros e estou falando é, da necessidade de trabalhos como o Corra para o Abraço que vem exatamente num confronto, num confronto e para acolher jovens que estão desterritorializados em tenra idade com 15 anos, 16 anos não podem voltar aos seus bairros desde 2012 quando ocorreu a greve a greve das polícias no estado da Bahia em que aqui na região de Itinga em Lauro de Freitas teve casas que as forças policiais chegaram e, numa mesma família, oito pessoas abatidas. Os que não são abatidos são levados para o presídio. Ou seja, nós discordamos dessa equação. Nós entendemos que a população negra precisa ter direito a usufruir o que a sociedade brasileira produz. A ser parte da sociedade brasileira. Nós somos 54% desse país. No entanto, o que nós temos vivenciado é uma situação absurda de criminalização, de abandono de nossos territórios, de usurpação sobre nossas terras, porque quando estamos nas áreas de Quilombo e em outras áreas, nossas terras são usurpadas e o. A devolutiva para a população negra, lamentavelmente, tem sido nós fomos jogadas nessa, no que parece para boa parte da população, mais uma vez lembrando Angela Davis, o que parece para parte da população uma coisa resolvida, eles são eles são perigosos, eles são traficantes, porque aí, lembrando a companheira Andrea Messia que é, ontem Publicava na Carta Capital, através do Justificando. Quer dizer, qual é, o, qual é a postura do sistema de justiça? É, no, no ponto de vista do acesso às substâncias psicoativas, é, é jovem branco é usuário, jovem negro é traficante, não importa a quantidade que tenha nas mãos. Qual a implicação disso para as mulheres negras, por exemplo, no contexto da Bahia? 72% das mulheres que estão no sistema prisional. Estão implicadas lá por conta de estar com alguma quantidade de substância psicoativa, consideradas traficantes. Nós sabemos que isso não, não tem nenhum grau de, de realidade, isso não. não mas e mesmo quando as suas casas são invadidas, se os seus companheiros, se os seus filhos, seus netos não são encontrados, muitas vezes elas são levadas. Né? É importante dizer que uma, uma geladeira comprada, muitas vezes em, às vezes em 20, em 24 prestações, uma televisão comprada com muita dificuldade, ou ela é quebrada, espatifada em, em 100 pedaços. Ou essa coisa toda elevada, como se aquela mulher, aquela família inteira estivesse dentro de uma rede altamente perigosa. Quando nós chamamos a atenção de que, no momento em que o país ele está embaixo dos escombros do golpe de 2016, nós mulheres negras estamos nos escombros da guerra às drogas. Nós, mulheres negras, em cada bairro negro de cidades como Salvador, Recife, São Paulo, Brasília, o entorno de Brasília, Maceió, nessas grandes cidades, seja Nordeste, as situações que estão postas em São Luís, em todas essas cidades, nós estamos pedindo socorro porque a nossa esperança, o que seria de reprodução, de continuidade de nossas famílias, ou estão nas valas dos cemitérios? Se a gente percorre os cemitérios no entorno de Salvador, da região metropolitana, ou mesmo dentro da cidade, a maioria das covas é a partir de mil, a pessoa nasceu a partir de 1990. Como nós somos uma das primeiras gerações em que as mais velhas Estão indo enterrar os mais novos. Um, dois, três, quatro. Quando nós não enterramos esses mais novos e nos tornamos mortas-vivas em cima da terra, nós somos parte da população que vai para socorrer os nossos filhos, as nossas filhas e todos e todas que estão implicados nesse sistema de justiça. Que, na verdade, quando nós é, destacamos, por exemplo, a defensoria como, como instituição que precisa ter uma postura contra majoritária, é porque nós entendemos que não é possível ter uma situação dessa num Estado de maioria negra e a situação se alastra pelo país. Portanto, a nossa utopia é pelo abolicionismo penal, que passa, portanto pela ruptura com uma crença de que os negros são perigosos e que precisa ser contidos. Quando a gente vê é, um filme como A 13ª Emenda e a gente vê a fala potente de pensadoras como Angela Davis e Michelle Alexander, nós sabemos que o que ocorreu e ocorre conosco todos os dias é bem como nos mostrou o neurocientista Carl Hart, né? É nos mostrando como que você, desde lá, da, do fim do sistema escravagista, desde a virada de 1888, no caso do Brasil, 1865 para os Estados Unidos. E se a gente pensar no Haiti desde 1804, qual é a solução das elites coloniais? para conter a população negra, prisão, criminalização, ausências de políticas, ausências de dividir, de dividir qualquer possibilidade de da riqueza. Então, as 40, os 40 acres e uma mula para a população negra nos Estados Unidos não ocorreu. E aqui no dia seguinte, no Brasil, o que a gente recebeu foi lei de vadiagem. Isso a gente finalizando, né? É muito importante, portanto, em tempos de populismo penal expandido, quando falar em direitos humanos é um ato seletivo, covardemente seletivo, venho aqui falar de abrir as portas das prisões do Brasil para fazer, para fazermos é, complementar, é, um, uma, enfrentar nosso processo para completarmos o processo abolicionista brasileiro. O exercício chamado por pensadoras é, que nós citamos, como nossas grandes, como Juliana Borges, que a partir da coleção Feminismos Plurais, se coloca ao descrever sobre o encarceramento em massa no Brasil, Juliana Borges destaca que, ou a gente faz esse caminho, ou nós não temos. Como pensar na nossa existência e direito a futuro? Eu penso que cada jovem homem e mulher negro vivo neste país é um sobrevivente da tragédia brasileira. Mas nós estamos na década do afrodescendente. Até 2024. E o Brasil ainda tem a chance de fazer uma virada. Ainda nos resta, até 2024, em aliança com a própria o Sistema Nações Unidas, fazer essa virada. Terminando, eu penso que a combinação explosiva entre racismo, sexismo e alimentar a criminalização da pobreza ela nos leva, nos chama para. Para uma luta em que nós, como mulheres negras, um movimento que de forma contundente colocou uma pauta, desde o primeiro encontro de mulheres negras em Valência, no Rio de Janeiro, em 1988, quando nós colocamos uma pauta, para a sociedade brasileira. E quando nos organizamos para a Conferência de Durban, a terceira Conferência Mundial contra o Racismo, nós colocamos uma pauta política sobre a mesa que nos diz o seguinte: a, a gente fez uma pergunta à sociedade brasileira. Não é a guerra de Ronald Reagan, que ele começou em 1986, nem de Nixon, que ele começou bem antes. Mas a quem interessa a guerra às drogas se não ao conglomerado. Da indústria do medo. A quem interessa? Portanto, nós precisamos fazer essas perguntas. Lá está o, o considerado lixo da sociedade que a sociedade não quer ver nunca mais é nos presídios que está o nosso povo mas de lá também de lá onde se produz a desumanização do nosso povo onde a sociedade mesmo a gente muitas vezes é assim nossa agora resolveu quando você coloca um jovem negro e uma jovem negra na prisão você não resolveu nada quando você tem uma casa salvador quando você tem locais como a Casa Sia e, e locais de medida socioeducativa, você não resolveu nada. Você trazer um menino de Teixeira de Freitas, a 914 quilômetros e botar longe da sua família. Para cumprir uma medida socioeducativa, você destruiu uma família inteira. Então esse é um sistema falido e lembrando os intelectuais diaspóricos, aqueles que estão no campo da crítica radical, nós queremos o abolicionismo porque nós não vamos ser, lembrando Milton Santos e até o velho Bourdieu, não vamos ser a classe dominada da classe dominante. Nós somos intelectuais que estamos no front, lembrando o Franz Fanon. Nosso lugar é o front. A gente não foi para a universidade para ser o ponto preto feliz no meio da festa branca. Nós viemos para dar a virada. Nós viemos, as nossas mães analfabetas, as nossas avós, como a minha avó em Nazaré das Farinhas, eu sou reis e cresci em Nazaré das Farinhas no recôncavo. Nós viemos para dar virada cada velha que rezou por nós. Que quando a gente passa no beco, que passa a nossa esperança, mas não passa uma geladeira, quando a gente passa enfrentando o esgoto e a chuva, e ela diz: Minha filha, Deus que lhe deu uma boa sorte. A gente não vai para a universidade só. Então a Univerão tem essa potência. A Univerão tem a força da gente lembrar os compromissos de por quê que há mais de 200 anos se organizou a universidade. por que se ergueu e que se ergue universidades? Não estou falando de uma experiência recente. Estou falando de uma experiência que fomos nós que inventamos o que chamamos hoje de universidade, quando subimos o Vale do Nilo e fundamos a civilização egípcia. Nós somos herdeiros disso. Nós não somos uma experiência em que as pessoas, quando lembram de escravo, lembram de nós. Lembrando Macota Valdina, nós não somos escravos, somos herdeiros daqueles e daquelas que foram escravizados. E não vamos deixar que simplifiquem a nossa existência que tenha. Interpretações cada vez mais rasas, porque ao nos impor a amnésia cultural, fazer a gente esquecer quem somos nós, é mais fácil desumanizar, criminalizar, humilhar, roubar nossa voz e nos matar. Viva nós!